gente, tudo bom com vocês? Espero que sim, comigo está tudo ótimo. No vídeo de hoje estou aqui para gravar mais para vocês de slime. No vídeo de hoje eu vou fazer mais slime, gente. Então, já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal, ativando o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo novo. Então, bora lá! Gente, eu já coloquei a cola aqui para adiantar, tá bom? E eu vou colocar aqui. Eu vou misturar essas duas cores de tinta. Gente, aí tá parecendo laranja, tá? Mas é vermelho, esse daqui é rosa. Vou colocar uma colherzinha dessa daqui, ó. Vou colocar uma colher dessa e uma colher dessa. Gente, já coloquei uma colher do vermelho e uma colher do rosa. Então, vamos misturar. O que será que vai ficar, hein? Olha, fica uma cor bem linda. Gente, já misturei aqui e olha só a cor que ficou. Aí, pra vocês tá uma cor feia, sim. Mas aqui, gente, tá uma cor muito linda. Gente, eu liguei um pouquinho aqui a luz pra vocês conseguirem ver. Olha só. Ainda não tá aparecendo a cor que tá aqui, mas essa cor aqui tá muito linda. Eu vou deixar dessa cor. Então, gente, voltando, vamos começar a ativar. Eu tenho só um restinho de ativador, mas ainda tem um cheio aqui. Então, qualquer coisa é só preparar mais. Vamos começar a ativar. Gente, vocês vão colocando o seu ativador bem aos pouquinhos e vão mexendo muito bem. Coloca um pouquinho, mexe muito bem. Coloca mais um pouquinho, mexe. Gente, olha como já tá. Já tá, ó, começando a engrossar, né? E tá tipo, ó, tá vendo? Já tá começando a engrossar. Então você tem que mexer muito bem pra não empelotar. Gente, meu ativador é água boricada com bicarbonato de sódio. Então eu já tô aqui com meu bicarbonato, porque se essa água boricada aqui acabar, eu tenho essa daqui pra, né, eu tenho que preparar o ativador. Então, gente, olha aqui como já tá. Tá vendo? Já tá engrossando bastante. Mas então, gente, quando a slime estiver quase pronta, eu volto com vocês. Gente, então, olha, já tá pegando ponto. Já pegou, né, na verdade. Só falta ativar mais um pouquinho. E eu vou pegar na mão agora. Ainda tá bem grudadinha. Mas vamos pegar na mão. Gente, olha só. Já tá super pegando o ponto. Mas eu vou esperar ela ficar pronta, daí eu volto com vocês. Então, a slime ficou pronta. Ela está muito boa. Ela só tá um pouquinho grudenta, né? Mas ela está muito boa. Ó, aí a cor não tá muito bonita, mas aqui, gente, a cor tá muito fofinha, muito bebê. E, gente, tá muito linda. E se vocês quiserem que eu mostre todos os meus slimes, coloquem aqui embaixo, hashtag mostre todos os seus slimes. Ficou muito boa, gente. Então, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, já deixe seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo novo. Então, beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!